Eu ia vir de Hammer, né? Mas aí como eu sabia que aqui não passava. Ah, pode ficar, pode ficar. Tinha um fio de terra aqui, velho. Aí não acelera, aí não acelera. Carinho, sai da frente. Sai da frente. Já vai prender aí na frente. É, vai ter que sair. Aí, pessoal. Eu posso vir. Se você cair, você acelera. Nem vai cair. Ele guiou melhor. Ó, por mais pra lá ou mais pra cá. Não. Olha, vai ter que vir reto mesmo, porque quando tenta subir, escorrega. Não entendi o que ele falou. Em cima delas, para levantar o carro. O sol não está passando, está agarrando o fundo.
madeira que não vai vir. Pra cá. Volta, volta uma micharia. Mais um pouquinho. Vai. Beleza, agora pra cá. Ela não vai se acostumando com essa palavra que você vai ouvi-la de mim muitas vezes. Obrigado, tá? Entre, linha boa. Escorregando pra cacete. Faz demais. Não, vira pra cá. Não. Agora pra cá. Para, Duda. Para, Duda. Para, Duda. Pra cá. Você tá vendo ele, Duda? Você tá vendo, Carlão? Tô esquerdo. Pra lá, pra lá. Pra lá, pra lá. Pra lá. É, vai dar, nós tentamos puxar ele. Senão ele não sai dele. O volante tá travando, tá, né? Tá travando a roda. Ô, Duda, o problema é que se você voltar, capaz de pegar na pedra. A gente puxa daqui. Vai voltando aqui, vai voltando, eu vou orientando. Aí, então vai. Desce, desce. Isso que eu mudei, você fala para o barco. Vira tudo pra sua esquerda. Tudo pra sua esquerda, Duda. Ele tá tentando, não vira. Não, não dá. A roda de lá tá chapada no barranco assim, ó. Então vem. Vê o máximo que der. Você vai sair, pode virar. Povinho. Esse povinho, eu acho... Vocês estão acostumados aqui, os meninos. Povinho, é... Pra lá, pra lá, pra cá. Não, povinho, pode vir. É, porque em mineirês é povinho. Uh-huh. Em carioquês seria pode vir, pode vir. Pode vir. Oh, agora acho que não, sobe. Em carioquês seria vem, sobe. Vem, vem. Opa. Não, pra frente esquece. Guinchar, pô. Lá pra cima. Ele tá falando... No guincho. Não. Você pode me tirar a placa. Ô, BDK, você tá atrapalhando a foto, velho. Vai escorregar no barranco. Não, vem mais um pouco. Vem mais. Pode ir mais só um pouquinho. Pronto, agora saiu. Mas se deixar o...